aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Thiagão do canal Temo e Donard. Galera, é o seguinte, estamos aí de volta em Assassin's Creed Unity, dando sequência e detonando esse jogaço maravilhoso pra lá de sensacional. E como você pode acompanhar nosso canal, o último vídeo, pessoal, a gente fez a missão aí, tá? É só pra lembrar aqui vocês, também faz muito tempo, faz uns dias que a gente detona Assassin's Creed. A gente fez a missão que ajudou a Cleópatra aí, inclusive foi bem difícil. A gente fez a missão Os Métodos de Gambiani, tá? Que foi uma missão bem difícil, tá? A gente tava investigando aí que tava tentando assassinar a Cleópatra e também pra quem foi que tentou matar, quem matou, na verdade, né? O filho de Bayek, né? Enfim, várias pessoas estão envolvidas no caso. E Bayek se comoveu e foi atrás das informações e descobriu, através dos Métodos de Gambiani, tá? Quem é os assassinos? E aí a gente pegou firme e matamos com os caras, tá? Então vamos lá, pessoal. Hoje tem mais missões aí pra gente detonar. Missões primárias e missões secundárias. Pra quem não conhece o jogo, tá conhecendo agora, né? Assassin's Creed Origin é o jogo base, assim, da série Assassin's Creed. É o primeiro jogo, né? A gente tava zeramos, já pegamos quase todos os alvos, né? Vamos olhar aqui, ó. A gente pegou todos os alvos. E isso tá faltando... Na verdade, a gente pegou todos os alvos. E tá faltando agora, surgiu mais dois, do Chacal. E o Escorpião, mano. Caraca. Mais dois alvos, esse jogo não acaba nunca, enfim. Mas vai acabar esse mês, com certeza, que a gente vai pegar firme aí, vamos detonar, tá? Então vamos lá, tem mais missões aqui, o jogo é longo, mano. Eu tô jogando aqui, já tem uns 2 meses mais até. E o jogo não acaba, tá? Pra gente chegar nas próximas missões, pessoal, a gente precisa fazer as missões secundárias, secundárias, tá? O que que são missões secundárias? Não são missões principais do jogo, mas que dão muitos pontos, muitas habilidades, a gente cresce rápido aí. E cada vez mais fica mais habilitoso e mais poderoso. E aí sim a gente consegue fazer as missões principais do jogo, tá? Então vamos lá, vamos ver as missões que tá aqui. Deixa eu só ver antes de mais nada que nível que a gente tá. A gente tá no nível 27, tá? Beleza, nível 27. Então a gente tem que procurar missões que tenham próximo a nível... Desculpa, pessoal, pela tossida aí. Missões... Cara, 31, eu acho que dá pra chegar nesse nível. Tá? Beleza, vamos fazer aquela missão então, a primeira lá, mano, a primeira, volta lá, ih, meu Deus, vamos fazer essa missão então, principal, nível 31, eu espero que eu consiga. A chegada de César em Alexandria complicou precária jornada de Cleópatra. Vamos lá, pessoal, vambora, tá? E eu já peço, se você puder deixar aquele like bonitão aí, tá? Se inscrever no nosso canal e ativar aqui, aqui embaixo, e faz assim, eu agradeço demais de coração, pra você não perder nenhum vídeo, nenhuma série do nosso canal, tá? A gente vai, prometo a você que a gente vai detonar esse jogo esse mês, tá? Vamos fazer um mutirão aí, detonar, enfim, tá? E mês que vem vamos entrar com o novo jogo clássico de Assassin's Creed, tá? A gente tá fazendo 3 frentes aí, 3 jogos, vamos zerar os 3 jogos, que é o Assassin's Creed, né? Depois o God of War, vamos pegar também o início, e o Far Cry, galerinha. Então não perde esses jogos aí, exclusivos no canal. Lembrando que amanhã tem lançamento de Become Human, pessoal. Então vamos lá. Beleza, vamos lá, vamos falar com a Aya aqui, mano. Vambora. Aviso desde já, Bayek. Quando virmos esse navio, não terá mais volta. Beleza. Ou acaba com a rainha no trono. Vambora. Dela. Ou com nossas cabeças no meio. Eu entendo. Deus. Agora a gente tem que escolher. Vambora. Beleza. Caraca, mano, olha o gráfico, sensacional, mano. Dá pra tu ver que o gráfico não tá essa maravilha, mas tá bom, mano. Ah, Cleópatra. É rara a nossa carga ser uma deusa. Peço desculpas, não temos reis e rainhas no nosso navio. Apenas deuses e deusas. Então deve se sentir em casa. Tudo que há de atípico e terrível é bem-vindo. Creio que meus aposentos não têm o mesmo conforto do seu palácio. Conforto? Acho desprezível. Caraca, merda. Meu leal garoto, não se sente bem? Ah, estou maravilhado com a deusa
Temos que tratá-la. Não acredito que ela está aqui. Não se deixe enganar, ela precisa de nós. Beleza. Mais do que precisamos dela. A Aya é a verdadeira deusa. Caraca, mano. Lá. Todo mundo venera essa Aya. Ixi, mano, a gente vai brigar com os... com os caras, mano. Já mostrou ao pai aqui onde é melhor para fazer amor, hein? Já chega, Fox. É tempo de guerrear. Vamos lá, pessoal. Vamos ver que a gente vai ter uma batalha pela frente aí. Lá! Mais barcos do Beleza. Pitão é meu. Eles vão tentar nos encurralar e nos levar para a costa. Posso notar no seu olhar. Precisamos mesmo enfrentá-los? Podemos seguir em linha reta, ir direto para Alexandria. Preciso garantir uma rota segura para Cleópatra. Temos que conseguir. Esses Nekediades vão sentir as flechas de Ra. É bom ouvir a vulgaridade egípcia em um navio grego. A vida é interessante com diversidade. E sangue no mar. Alalalala! Beleza, vamos lá. Seu comando, Aya. As catapultas estão prontas para atirar. Chegou em cheio com essa. Deles, meu Deus! Onde eu tô indo, mano? Estão nos atacando! Protejam-se! Meu Deus! Mais depressa! Atirado! Nada bom! Protejam-se! Acertem o nós atacando! Pronto pra atirar! Firme, meu Deus, meu Deus. Mais rápido, irmão, pra cima deles. Não deixem que movam o navio. Vamos devagar. Atirando. Vai, vai, mano. Rápido! Devagar agora! Sem piedade! Mandem eles pro abismo! Meu Deus! Depressa! Devagar agora! Vamos! Merda! Nos acertou nessa! Estão nos atacando! Vamos mais rápido! Protejam-se! Devagar! Meu Deus! Protejam-se! Estão nos atacando! Eu vejo o barco! Puxem! Mais devagar! Puxem! Mais devagar! Zarpando! Beleza, só falta um agora. Beleza, uhul! O outro ainda tá aí, né, mano? Meu Deus, ainda falta um ainda. Meu Deus! Lá! Mais barcos do Pitão. Vamos lá. Eles vão tentar nos encurralar e nos levar para a costa.
posso notar no seu olhar. Beleza, vamos lá. Precisamos mesmo enfrentá-los? Podemos seguir em linha reta, ir direto para Alexandria. Preciso garantir uma rota segura para Cleópatra. Temos que conseguir. Esses Nekediades vão sentir as flechas de Ra. É bom ouvir a vulgaridade egípcia em um navio grego. A vida é interessante. Vamos lá, vamos lá. Com diversidade. E sangue no mar. Lá, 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 lá. Potência, potência, potência. Acorda seu comando, Aya. As catapultas estão prontas para atirar. Qual que é o deus do fogo? Acorde ele e diga que chegou a hora de liberar sua ira. A frota está à sua disposição. Beleza. Ao seu sinal, o fogo vai se espalhar entre eles. Pronto pra atirar! Atirando! Pronto pra atirar! Acima dele, vai, vai! Marengas! Vai, vai, vai! Atirando! Desperta! Firme! Atirando! Devagar agora! Atirando! Proteja! Parar com o impacto! Atirando! Droga! Nos pegaram! Pra cima deles! Beleza! Não deixe que mova o navio! Meu Deus, eu errei. Estão nos atirando, merda! Firme! Vai, firme! Agora vai, mano, agora vai. Atirando! Proteja! Vamos lá! Sigam esse ritmo! Atirando! Atirando! Oh, isso doeu! Fugem! Vai devagar! Protejam-se! Preparado para o impacto! Sem beleza! Verdade. Cadê o outro navio, mano? Abismo. Estão nos atacando! Devagar agora! Nossa, mano, só falta um. Só falta um. Atirando! Vai, vai. Atirando! Nossa, como é difícil. Beleza. Finalmente, cara. Aê! O ar fede e não é dos remadores. Tem alguma coisa. Espere, Foxidas. Olhe aquilo, na água. Quê? Mais, mano. Dois barcos perdidos. Maldito Ptolemeu. Montou uma bela marinha. Não são bosta de um general romano cheio de dinheiro. Esses vamos são lá. Os homens. Calma, Foxidas. Não é o nosso fim. Nossas catapultas vão trabalhar. Eles vão pagar. Picaro, pelas bolas de Zeus! Meu Deus! Quero deixar o oceano escuro. Como é que eu vou sair dessa merda, mano? Damastes! Passe o aviso! Aumente o ritmo! Sim, meu capitão! Olá, lá! Mandar um Octorreme? Uma cidade flutuante! Merda! Mas deixa ficar longe deles, cara. Destruir a minha frota. Maldito Poseidon. Sua garganta grisalha vai engasgar. Vai, mano, vai, mar. Força, meu velho. Não vamos ofender os deuses. Beleza. Sem motivo. Prefiro deuses raivosos do que vamos lá, mano. Não dá pra gente ficar muito perto deles. E derrube alguma merda em cima de nós. Uma última presa pra caçar. Beleza. Devagar agora. Vamos ficar longe deles, mano. Preparar para o bicho. Beleza, beleza, beleza. Estão nos atacando. Urgem. Mais devagar. Atirando. Beleza, agora tô bem longe dele. Devagar.
Beleza, beleza, beleza. Vou ficar longe, não vou nem me aproximar. Protejam-se! Protejam-se! Beleza, acho que uns 4 desse aqui eu consigo. Beleza! Nossa, não pegou nada, mano. Atirar! Atirando! Mais depressa! Puxa, atacando! Atirando! Defesa, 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 defesa! Meu Deus do céu! Tá quase, irmão, tá quase. Atirando! Protejam-se! Vai, protege, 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 mano. Só assim, mano, só assim. Protejam-se! Protejam-se! Olha, mano. Beleza, protege, protege, protege. Atirando! Vamos mais rápido! Estamos atacando! Vejam! Olha, tá quase. Protege, protege. Falta, falta pouco, mano. Calma, calma. Atirando! Atirando! Protejam-se! Estão nos atacando! Protejam-se! Vai, vai, atira! Vai, mais um, mano, mais um, mais um. Aguenta, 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 aguenta. Meu Deus. Protejam-se! Atirando! Atirando! Time! Atirando! Aê! Uhul! Moleque! Meu Deus! Quase que eu morri, mano! Caraca! Bayek, você é um Medjay de sorte! Beleza. Finalmente, temos a sorte de sua furiosa companhia. Devia me desculpar por te fazer trabalhar de novo. De forma alguma, de forma alguma. Meu sangue acelera agora. Beleza. O rugido da batalha. Por Zeus, não via tanta ação. Tá, vambora, vambora. Dias do pai da Cleópatra. Beleza, conseguimos derrotar um navio poderoso, hein, mano. Caraca. Muito difícil, hein? Morremos várias vezes, mas conseguimos. Assim. Estamos flutuando no mar com uma carga que vale 1000 navios. Me pergunto se Cleópatra saiu ilesa disso. Aquelas roupas pareciam caras. Estão todos bem, acabou! Ataque este bordo! Não acabou! Os malacos. Só que faltava, mano. Morreram. Vão para os potes! Use a neva para escapar! Deixe que eu cuido disso. O destino é uma merda às vezes, Aya. Aproveita as águas, calma. Eu vou ficar no... Puta merda. Se puxa, ferrou. Idiota. Ignore as flechas em chamas. Vambora. Que merda, hein? Antes da batalha, honraremos a nossa deusa. Caraca, mano.
Sabia que ia ter alguma coisa no final, ia ter uma armadilha, alguma coisa. E a gente mudou agora, mano? Caraca, que sensacional! Só na pele da Aya! Sensacional, mano! Muito, tava muito vontade de fazer isso. Eu tava vendo quando é que a Ubisoft ia proporcionar essa experiência única de jogar na pele dela, mano. Eu tô aqui experimentando. Cara, que legal, mano. Caraca. Beleza. Derramar sangue romano está fora de questão. Não podemos simplesmente entrar no palácio armados até os dentes. Desarmados agora. Mesmo sem armas, eles reconhecerão ela. Exatamente. Vai dar merda isso, vai dar zica. Dessa vez, talvez, eu possa abdicar de toda a pompa. Posso disfarçar no tapete, é isso? Botar no meio do tapete. Acho que é isso. Caraca! Ajam naturalmente. Era nosso direito estar aqui. Lembre-se. Beleza, disso. Eu tô na pele da Aya. Vou ter que seguir ele, pelo visto, né? A rainha está bem? Estou sim. Caraca, Cleópatra ficou dentro do tapete, mano. Quem somos nós? Deixa que eu falo. Isso vai dar zica, mano. Certeza. Ninguém passa sem escolta ou sem o selo real. Sou o nomarca de Heliópolis e estes são meus filactai. Trazemos presentes dos nossos comerciantes. Podem passar, escoltados. Sigam-me. Por aqui, nosso imperador aprecia a hospitalidade. Você recebeu as boas-vindas calorosas tão tradicionais dos faraós? Não vamos celebrar antes de fechar uma aliança. Seu vizir e seu rei providenciaram boas acomodações aqui no palácio. Porém, não posso garantir que meu imperador vai receber vocês. Compreendemos. Você é um bom legionário. Teremos paciência. Você acha que pode vencer todos eles? É claro. Temos deuses melhores que eles. Nós já chegamos? Ainda não. Fica quietinho aí, mano. Nossa, quantos soldados fortes, hein, mano. Estão lascados, vou lutar com todos eles. Acalme-se. Somos afiliados ao grande faraó Ptolemeu. Somos emissários do leste, com presentes para o seu imperador. Podem ir, então. Que oferenda? Gostaria que carregasse o tapete para você? Não. Não, perdão. É muito sagrado. Deve ficar aos cuidados dos Phylactai. Eles conhecem a mercadoria. Caraca, a quantidade de soldado, mano. Olha esses caras, são muito fortes, mano. Caraca. Deem licença, legionários. É um assunto oficial da faraó. Lascou-se. Quem é você? Parece um corredor do hipódromo. Ha, eu sou. Devia me ver correndo. O guerreiro Siwano. Mantém muito soldado, cara. Tô lascado se tiver que brigar com esses caras. É um visitante. Acalme-se. Vamos ficar no palácio. Até toda a política terminar. Meu palácio encontra-se à disposição. Eu ia mesmo acabar morrendo cedo ou tarde. Caraca, mano. Vai dar zica isso aí. Já tô falando, gente. Vai dar zica. O cara tem que pegar o cara. A Cleópatra tá tipo como se fosse um cavalo de Troia, mano. Ela tá entrando dentro do tapete, mano. O Pompeu era seu inimigo, César? Foi meu amigo primeiro. Mas você tem razão, Ptolemeu. Vamos falar da nossa aliança. O que é isso? Perdão, senhor. Temos um presente da nossa faraó, Cleópatra.
Faraó. Isso não é presente. São os amigos da minha irmã. É uma armadilha. A Cleópatra manda tapetes em vez de emissários? Como que vocês entraram no meu palácio? Caraca, da zica. Mate os traidores! Meu irmão desgraçado deixou o vinho virar vinagre e despedaçou meu reino. Grande dama, a sua audácia só é igualada pela sua beleza. Flávia, por favor. Merda. Ofereço o que meu irmão fracassou em tomar. Casamento. Um verdadeiro, de fato. Se você se aliar com a minha irmã, mato todos os romanos em Alexandria. Caraca, chega conflito de palavras grandes, merda. Irmãozinho. Saiam todos. Vocês serão chamados quando nossa conferência for concluída. Quero ouvir os lados dos dois Ptolomeus. Vai dar zica isso aí, mano. Eu acho que ele vai ficar com ela. Otino e Septímio se foram. Perdemos eles. Você terá sua vingança em breve. Este é o momento da Cleópatra. Para enfim ser a rainha. Se ela for coroada rainha, daí vamos poder agir de dentro. Acabar com a conspiração. Amanhã nossa rainha terá transformado bajulação em progresso. Vamos nos reunir amanhã no jardim. Ou seja, a gente não vai ser destruído por esses soldados. A gente vai ser aliado deles. São mesmo grandes mediados. Graças a Deus, mano. Torcer pra ela virar rainha, né, mano? Aí a gente consegue descobrir a conspiração dentro do... Daí da parada e começar a destruir pouco a pouco, né, mano? Que é tudo que tá seguindo é isso. Tipo, eles descobrirem de onde tá vindo essa conspiração, mano. Sanu, mano, sensacional essa Sanu. Linda demais, mano. E foi uma grande invenção da Ubisoft. Sensacional, gostei muito. Que os outros jogos eram tudo feito por meio do... Aia, minha querida. Obrigada por vir. Tudo vai bem com o grande César. Ótimo, minha rainha. Logo você estará no seu trono. Sim, sim. Mas preciso lhe pedir um favor. A tumba? Sinto que o senhor César deveria ter a honra de ser testemunha do criador do nosso reino, Alexandre o Grande. Você quer impressionar seu novo amante, então? A tumba não está selada? Exatamente. Está, mas por um ato de Gaia, não por um decreto real. Um terremoto nos primeiros dias do reinado do meu pai bloqueou a porta. Tá, quer que tire a... Você conhece nossa metrópole tão bem a ponto de sugerir uma entrada alternativa? O subsolo. Vai tentar entrar por baixo. Bem, eu poderia achar uma rota para cisternas e canais, seguir o sentido inverso e arranjar uma forma de liberar a passagem até a tumba. Isso solucionaria nosso problema, mas exigiria sorte. Exatamente. A sorte favorece quem a ignora. Vou examinar a área em torno da tumba e descobrir o que fazer. Beleza. Muito bem. Excelente. Beleza, pessoal. Vá até a entrada da tumba. Vamos lá, pessoal. Caraca. Foi mal. Caraca, mano. O jogo Assassin's Creed é muito fantástico, maravilhoso. Que jogaço, mano. Pra variar, a entrada deve ser no... por cima, será? Eu já te falei do poeta Cátulo? Opa, pra aqui, mano. Beleza.
Não dá pra passar, senhora. Eu vou verificar, pra garantir. Mesmo, você insulta nosso. Beleza, lanças vamos lá. Quebradas. Os romanos tentaram de tudo mesmo. Beleza, lanças vamos lá. Lanças quebradas. Os romanos tentaram de tudo mesmo. Vamos lá. Eles tinham razão. Este caminho está mesmo obstruído. O terremoto deve ter alterado a estrutura em si. Tem que ter outra forma de entrar. Opa! Estranho. A parede não é tão sólida quanto parece. Deve ter um caminho por baixo. Por aí. Exatamente. Vamos lá, vamos olhar. Estranho. Já foi feito aqui. Não é tão sólida quanto parece. Deve ter um caminho por baixo. Por aí. Mas se eu sair daqui, eu vou sair da área de investigação. Nossa, mano, que... Lanças quebradas. Os romanos tentaram de tudo mesmo. Tá, não deu certo. Meu Deus, como é que eu vou fazer pra... Opa! Beleza! Isso aqui é mais apertado do que as cavernas de Siwa. A gente era menor na época. Vamos lá. A gente vai continuar na pele dela? Beleza. Explode os túneis. Vamos lá, pessoal. Vamos explorar bastante aí, hein? Para onde agora? E agora, mano? Tá. Aqui, garoto. Deve ser pelos esgotos. Ninguém teve coragem de se lançar nos rios de Hades. Nós temos coragem. Atrás de você, Aya. Vamos lá, então. Vamos descer aqui. Provavelmente é por aqui, mano. Nossa, mano, que negócio louco, hein? Acho que é pra cá. Aquele crocodilo era enorme. Beleza. Acho que chegamos, hein? Aê! Uhul! Chegamos na sala, eu acho, mano. Acho que chegamos, hein? Chegamos. Caraca, mano. Sensacional, hein? Beleza. A tumba. Incrível. Espero que um dia você possa me prover um sarcófago como esse. Meu Deus. Tudo o que quiser, meu amor. Vamos lá. Dizem que o sarcófago dele foi enchido com mel. Ajuda a preservar, né? O cá. Ah, inacreditável. Olha, tem muita coisa aqui, me mano. Prometa que vai me enterrar com a minha lâmina. Quero poder me defender nos campos de junco. Prometo. Essas marcas inscritas pela base, elas mencionam Siwa, a câmara.
e um cetro empunhado. Beleza. Amon em meio a um bosque. Vamos lá, vamos abrir a porta. Marcada. Não dá pra abrir não ainda. A esfera marcada? O que fez com a esfera que te dei? Entreguei ela ao Apolodoro. Ele adora essas coisas. Melhor chamar os outros. Eu vou continuar dando uma olhada. Abre o portão, beleza. Nessas pinturas na parede. Vamos lá, vamos abrir o portão. Olha, mano. Isso aqui não foi difícil, hein? Foi fácil, hein? Eu adoro essas paradas de investigação, de achar, tipo, lugares escondidos. Me fico fascinado, mano. Muito fascinado. Me amarro. Gosto muito. Hecs Mortales. Ó, eu falei que ele ia se aliar a ela. Falei, mano. Se aliaram, com certeza. Olha como é que ela tá vestida. Típico dos deuses e rainhas. Os Indales. Idolatro esse homem desde quando era menino. Se parece com você. Chorei diante da estátua dele em Roma. Júlio César, famoso Júlio César. Império inimaginável de terras. O que eu fiz em 5 longas décadas na Terra. E dá-me Deus End. Juntos podemos fazer mais que Alexandre fez. Sim. Sabia que eles iam formar uma aliança. Caraca. Quando a rainha vai deixar de impressionar o César e se lembrar de nós? Temos os mesmos objetivos. Acredite. Com certeza, mano. Ela vai... Meu César, nossos emissários foram capturados na guarnição sul de Alexandria. Os soldados relatam que é um clima bastante hostil. Capturados? Oxe, mano, que merda. E a diplomacia de Ptolomeu? Enviarei meus homens. Soldados gregos vão ter mais liberdade na cidade que os romanos. Deixe-nos resolver isso, minha rainha. Flávio, venha. Já viu, né? Tem mais missões, mano. Mais coisa. Nós encontramos o grande rei. Enfrentar a guarnição inteira não será fácil. Beleza. Talvez não precise enfrentar toda a guarnição. Uma execução calculada e uma presença discreta vão dar um resultado melhor. Se vai enfrentar os exércitos de Ptolomeu, quero estar ao seu lado. Vou distrair a guarnição com uma briga. Uma boa ideia. Eu procuro os emissários. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui. Concluímos a primeira parte aí da missão. Aí é a Lâmina de Deusa, tá? A segunda parte vem logo em seguida, daqui a pouco, tá? No canal. Nessa primeira missão, essa primeira parte, quer dizer, a gente partiu, né? Aya, a Bike e a Capta partiram em direção ao encontro com o Júlio César, né? E formaram uma aliança aí, os dois. E isso foi muito importante porque a Capta visa muito o trono, né, ser a rainha, Júlio, junto com o Júlio César. E de quebra também a Capta vai dar passaporte aí, digamos assim, acesso aos guerreiros, a Aya e o Bike, para poder investigar toda a trama que está acontecendo, né? Enfim, a conspiração, tentativa de assassinato, quem matou os filhos do Bike, enfim, tá? E agora, pelo que visto, depois dessa grande aliança aí, épica, né? Os emissários de César foram raptados, tá? E a gente precisa de uma missão bem difícil para resgatar eles. Então, pessoal, vou deixar essa missão pro próximo vídeo, tá? Daqui a pouco, tu não perde, tá? Tô cortando agora porque o vídeo já tá longo. Enfim, tá? Daqui a pouco estamos de volta aí, dando sequência e detonando a segunda parte da missão, a Lâmina de Deusa, tá? Valeu, pessoal. Então é isso aí. Muito obrigado mesmo por estar seguindo a gente, tá no canal, detonando junto com a gente. Gostou do vídeo? Por favor, passe adiante aí pros seus colegas, namorados, esposa, ficante, enfim. Passa pra todo mundo, pessoal, conhecer e detonar junto com a gente. Valeu, pessoal. Muito obrigado mesmo. E segue a gente e vambora. Abraço forte, meu irmão. Tchau.